O Art Illager quer invocar exércitos de mortos-vivos usando o poder antigo e esquecido templo do deserto. Encontrar o templo, no entanto, é uma grande aventura, uma vez que a entrada está escondida neste cânion. Um labirinto enorme, repleto de criaturas perversas e segredos. Caiu? É. Tem um morcego agora andando comigo. Eu tô ligado. Imagina que fosse mesmo da roupa. Caralho, que porra é essa aí? Eu vi. Tava mais, eu tô com a armadura. Caralho. Caralho, como que vocês subiram aí? Voltando lá ao outro lado.
Ah, como é que faz pra baixar aqui o negócio? Como é que vai passar pro... Já pegou?
Como? Não tá contigo? Vou tentar. Como que pega isso? Já achei. E aí? Tô guardando, não tô usando não. Tô com... algumas aqui já. Aí a bomba aí, Lima. A armadura não é boa não. A outra que eu tava era melhor, mas eu craftei. É, eu tô ligado. Na primeira fase ele mostra. Ah, você encontrou o templo do deserto. Quem sabe quais verdades e tesouros ele esconde?